Bom dia, pessoal, tudo bom? Beleza? Como é que você está? Paz do Senhor para todos os irmãos. Como é que vocês estão? Já nós estamos no topo daquele serrote ali, ó, né? Como é o nome? Pontudo, né? Pontudo, é. É o Pontudo. Nós estamos fazendo um monte lá em cima, pessoal. Esse serrote aí que vocês estão vendo aqui, ó, que é assim, ó, no fundo aqui, né? Nós vamos já estar lá em cima, né? Eu e Samião, né? Samião aqui, o irmão Vanildo aqui, presente só na aqui, bênção né? de Deus, Só na bênção de Deus, glória. né? Pois é, pessoal, nós estamos subindo para fazer um limpo lá em cima, pessoal. Lá em cima, lá, vamos fazer um limpo lá, para nós fazer oração, para nós orar por todos vocês, viu? É isso aí, pessoal. Já nós chegamos já lá em cima, né? Aqui é mostrando onde nós vamos, aqui é a vareda, né? Que é a vareda que nós vamos andar. E é isso aí, ó. Olhe bem aí, depois quando nós começar a subir ele mesmo, aí eu gravo a subida para vocês verem, né? Quem desejar um dia vir mais nós aqui, vem mais nós orar, porque nós gostamos de orar, viu, pessoal? Nós gostamos de orar demais e nós vamos já subir aqui no Pontudo aqui, em nome de Jesus Cristo. Olá, pessoal, aí nós já voltamos agora, nós vamos merendar agora. Merendar que nós estamos subindo aqui o Pontudo, né? O serrote do Pontudo, nós estamos subindo. Aí, pessoal, nós já estamos bem pertinho dele aqui. Vocês verem, né? Aqui, ó, bem pertinho, ó. Nós vamos lá pra cima, pessoal. Vamos lá pra cima dele acolá, ó. Mais ou menos aqui assim. Altitude daqui pra acolá, altitude mais ou menos de 10 metros de altura. Nós vamos chegar lá, né? Nós vamos orar lá em cima, cada um de vocês, ó, né? Você que assiste nosso canal, que é inscrito, muito obrigado. Lá nós vamos fazer uma oração por vocês, né? Com todas as famílias. Também você que assiste nosso canal e não é inscrito, se inscreve, deixa aquele like. É isso aí, pessoal. Nós estamos aqui comendo uma bolachinha, né? Ó, comendo uma bolachinha para nós subir, né? Aqui o irmão aqui que gosta de aventura também, né? O irmão gosta de aventura, né, irmão? É bom. Gosta de aventura. Não todos nós gostamos de aventura, pessoal. Aqui é só uma bolachinha com creme caca, ó. Bolachinha no prato aí, ó. Vamos comer. Tem pão, ó. Pão, água. Rapadura. A água dos dois lados aqui, água. Rapadura, né? Aqui tem um peixinho torrado, mais tarde eu mostro pra vocês. Peixinho torrado com pão de milho pra nós comer. É isso aí, pessoal. E o Samuel Rei também pra aventura aqui, ó. Viu? Vocês aí, ó, que são inscritos no nosso canal. Tem um menino que gosta muito do nosso canal aí, de Baretama. Aí nós estamos aqui no mato. O dia que quiser vir mais nós, é convidado, vir mais nós, viu? Aqui é o irmão Francisco, ó. Fome Soares, viu? Comendo aqui uma bolachinha seca, mas gostosa. Né, irmão? É. Uhum. Bora lá, minha. Estamos subindo aqui, pessoal. Devagarzinho. Aqui é a vareda que vai subindo já pro monte, né? Vocês verem aí. Aqui atrás vem o Samião, nosso irmão, né? Pra vocês verem. É só a bênção do céu. Eita, minha. Glória a Deus. O caminhão vem engatilhando aí, ó. O caminhão vem engatilhando, pessoal. Aí aqui a gente sobe por aqui. É cansativo, mas nós estamos subindo aqui. Aleluia, glória a Jesus Cristo, né?
É doido, mano? Pois é, pessoal. É uma subida muito... Pois é, pessoal. Eu tô aqui na frente deles. Aí não dá nem pra mostrar pra vocês a subida assim. O cara subindo. Mas aqui é subindo cabeça acima, né? E aqui é a natureza de Deus, né? Tem vezes que gente não gosta, né, de assistir os vídeos de culto, né? Mas gosta da natureza. A natureza foi Deus que fez. Tudo isso aqui, pessoal, foi Deus que fez, né? Olha que pedra bonita, pessoal. Coisa linda. E é isso aí, pessoal. Olha a descida aí, ó. Como é que é, né? Aqui é o irmão. É da Assembleia de Deus, irmão. Que veio mais nós. Subir aqui, viu? Você vai ver ele em mais vídeo. Estamos cansados, pessoal, porque nós estamos subindo, né? Vocês sabem muito bem. Subindo aqui. Devagarzinho, pessoal. Oi? Bateu, oi, mano? Glória a Deus. Cara abençoado. Glória a Deus. O irmão levou uma pancada ali no joelho, na pedra, pessoal. Merece você dar o seu like, viu? Nesse vídeo aqui, viu, pessoal? Merece você dar o seu like. Porque nós estamos aqui subindo mesmo, né? Estamos subindo. Aí você já viu aí, ó. Né, já o... Como é que nós estamos, a altitude que nós já estamos. Nós estamos uma altitude até boa já, viu, pessoal? Essa vareda aqui, ó. E é subindo, pessoal. Vai subindo aí. Cabeça acima, né? Em nome de Jesus. Vai subindo. Eita, Jesus. Ô, glória! E vai subindo, pessoal. Aqui devagarzinho, né? Nós estamos mesmo no barranco, olha, ó. Tá o barranco cabeça abaixo. O irmão vem aí, ó, subindo. É isso aí, pessoal. É desse jeito. É, se você puder um dia ver, curta esse vídeo, né, irmão? Compartilha um com o outro, viu? É isso aí. Vamos compartilhar em nome de Jesus, pessoal. Compartilhar que nós estamos numa atitude para orar. Tá alto, irmão? E é porque nós não subimos ainda bem, viu? É. Vamos começar a subir agora, né? Aí aqui nós passamos por debaixo desse pau aqui, pessoal. Vem com nós, pessoal, vem com nós. Eu tô com a foice na mão, cortando os paus para passar por baixo, né? Altitude muito alta, pessoal. Ui! Dá pra cansar, viu, pessoal? O Saminho já tá cansado já. E aí, Saminho? Tá alto? Tá. E aí, qual é o recado que você deixa pra pessoa que vai vir pra cá? Eita! Eita! Bebe uma aguinha, Samuel. Molha a garganta. Quer água? Não. E aí, irmão? Estamos aqui na beleza, na benção, né, de Na Deus. bênção de Deus. É, a altura boa. Jesus abençoe as pessoas que estão embaixo, né? É. Em nome de Pessoas que Jesus. precisam de oração, né, irmão? É isso aí. Vamos. Pois é, pessoal. Quer água? Dá água aqui o Samião, né? Ele beber aqui, uma aguinha. Tirar o copo não.
Deu uma tosse nele. Deu tempo não. O irmão aí vai com a chibanca nas costas, um saco. É. Eita, irmão. Onde mora o familiar do irmão? Onde mora o familiar do irmão? É lá no acampamento ali do... Sem terra? Sim, sem terra. É, né? Xavier. Xavier, né? É. Olha aí. Eita. Vamos lá. Vamos subir, meu pessoal. Eita, pessoal. Glória a Deus. Né, pessoal? Aqui a cor vai mostrando, aparecendo. Eu a força, mas porque eu tô fazendo mais a limpação aqui, viu, pessoal? Aí o familiar do irmão, como é o nome, irmão? Irmão Vaneudo. Irmão Vaneudo. Aí, ó, onde tá o irmão Vaneudo, ó? Em cima do serrote já. Serrote. Em Né? cima da benção. Ô, glória. O irmão ainda tem mãe? Tem. O irmão dá recado aí pra sua mãe. Estou aqui, minha mãe, aqui no serrote. Que Jesus lhe abençoe. Muita saúde. Pronto. Pois é, pessoal, vamos subindo aqui ainda, né? O negócio é subir. Ficar no topo, né? Lá nós vamos fazer uma oração lá em cima. Cada um de vocês. Viu? Que é o irmão Francisco, né, pessoal? É o canal Reciclando Vida. Reciclando, né? A gente pega o que não é para fazer o que é, né, pessoal? Aí é onde tá, pessoal. Esses pau eu deixo, pessoal, para a gente se agarrar com eles, né? E aí vai subindo, pessoal. Vai subindo. É forte a subida aqui. Muito forte mesmo, viu? Eu vou agarrar aqui os meninos subindo. Olha, ó. Como é que sobe? Eita! Ai, ai, o Saminhão escorregou. Segura o Saminhão! E aí, se machucou? Adão? Ô, calma. Se machucou. Onde foi que se machucou? Onde foi? Na barriga? No joelho, calma aí. Calma aí. O Saminhãozinho se machucou aqui, pessoal. Escorregou. Altitude muito alta, né? O sapato dele que é liso. Em nome de Jesus Cristo, né? Depois nós voltamos aqui, ó, pessoal. Ainda tem que subir. Calma. Oi, pessoal do YouTube, ó. Tá trabalhando aqui. Fala aí, gente amiga. Já estamos fazendo aqui a limpeza onde nós vamos morar, quando nós vem as aventuras, pode alguém querer vir mais nós, né? Saiu aqui os irmãos. Nós arrancamos pau aqui à vontade, ó. Em cima do ponteiro, pessoal. Aquele montezão que eu mostrei pra vocês, né? O caminhão aí, ó. Tá aí o caminhão gravando aí. Que recuperou da queda, né, pessoal? Recuperou da queda. Ah, meu, boniteza aí, ó, que tem aí, ó. E a gente recuperou da queda, pessoal. Né? A queda foi feia, mas o caminhão já tá querendo outra de novo. E é isso aí, ó. Estamos aqui em cima.
isso aí, pessoal, ó. Quem quiser vir mais nós, tá convidado. Subir aqui no Pontudo. No Pontudo, ó. Pessoal. Olha aí, Neinha. Em cima da serra, ó. Trabalhando, fazendo um monte. Pra orar, Neinha. Irmão João Paulo. Pastor João Paulo. Olha se tá. Ainda tá gravando. Pastor João Paulo, aí, Pastor João Paulo. Vem subir aqui no monte mais nós, Pastor João Paulo. Mas aí aqui o amado aqui. Nós até quente. Entregar os pedidos da igreja. Né? É isso aí, pessoal. Aqui sobe, só sobe aqui quem tem coragem. Quem quer verdadeiramente Jesus no coração. Como é, irmão? É alto, é? É alto. É uma bênção de Deus. A gente está subindo pela primeira vez, né? Primeira vez. Eu estou aqui. A glória de Deus. Todo prazer que eu tenho de louvar a Deus. Olha. Olha, pessoal, nós estamos na hora do almoço, viu, pessoal? Já fizemos um limpo todinho ali. Acho que tá o Samuel almoçando, né? E aqui nós estamos comendo um peixinho, pessoal. Estamos comendo um peixinho. Olha aí, ó, um peixinho. Farofa de milho, né? O irmão ali também tá comendo um peixinho também. Ah, farofinha de milho. É isso aí, pessoal. Nós estamos aqui, né? Vou mostrar para vocês aqui o limpo que nós já fizemos, né? Já estou almoçando, ó. Olha aqui, pessoal, como tá ficando, ó. Né? Arrancamos já tudo isso aqui, pessoal. Arranquemos. Olha a paisagem como tá linda, pessoal. Eita, irmão, dá glória aí, irmão. Glória de Deus. Dá glória aí, você que tá longe de casa, olha, ó. Não é, rapaz? Estamos aqui, ó. Dá glória a Deus. Uhum. O irmão ali tá dando glória a Deus comendo, né? Só meu também tá comendo aqui um peixinho também, né? Jesus multiplicou os peixes e os pães, né, meu irmão? Também Jesus multiplicará na tua vida peixe e pão, aleluia, Deus. Venha receber uma oração por nós nessa hora, né? Quando nós começar a orar aqui no monte, nós vamos estar orando por vocês também. Ali é a granja, olha ali, ó. Olha, ó, pessoal. Ó, pessoal. Vou mostrar aqui, ó. Lá é a granja, olha, ó. Tem umas casinhas aqui embaixo, ó, ali. Tá vendo, ó? Pra colar é quixadá, ó. Olha, pessoal. Aquelas pedras colar é quixadá, pessoal. Quixadá colar, né, ó. Olha a coisa bonita aí, ó, pessoal, ó. É lindo, maravilhoso, olha, ó. Lindo, viu, pessoal? Maravilhoso aí, ó. Vocês verem, ó. Né? Casinha lá embaixo, ó. Muito bonito mesmo, né? Tá aqui em cima, né? Nós estamos aqui em cima do Pontudo, né? Chama, aqui essa serra aqui chama Serra do Pontudo, né? Porque é um dedo grande, né? Estamos aqui em cima do monte do dedo de Deus, né? Estamos em cima do monte do dedo de Deus, né? E Deus, onde bota o dedo dele, né? A operação é grande na vida de cada um, né? Ali é a granja que eu trabalho, ó, pessoal. Vocês viram aí, né? E aí, ó, João Paulo. Veja aí que maravilha, irmão João Paulo. Pastor Ineu. Nós estamos aqui orando por vocês, né? Todos que verem esse vídeo, que são evangélicos, seja abraçado por Jesus. Aqueles que não são evangélicos, seja abraçado por Jesus também, né? Todos que verem esse vídeo, né? Seja abraçado por Jesus, em nome de Jesus Cristo, né, irmão? É abraçado aí por Jesus Cristo. Vocês todos, né? Só me aí, ó, comendo.
E aí, Samuel, gostou de subir? Hein? Olha aí, o Samuelzinho aqui tá em cima aqui do monte, né? Levou uma quedinha, mas se recuperou, pessoal. Em nome de Jesus Cristo, né? E é isso aí. É o vídeo que nós fizemos de lá pra cá, de lá pra lá, né, pessoal? Vai dar coisado. Estamos aqui na presença de Deus, né? Arrancando aqui na presença de Deus, um ventinho gostoso. A sombra é pouca, pessoal, mas estamos aí em nome de Jesus Cristo, né? Que Deus abençoe vocês aí, né? Venha abençoar vocês maravilhosamente e todos nós sejam abençoados por Deus. Que Deus venha multiplicar grandiosamente na vida de vocês em nome de Jesus Cristo. Todos aqueles que assistem nosso canal, que estão vendo o irmão aqui também, ó, né? Todos, glória né? de Deus. Todos sejam abençoados por Abençoa Deus, né? Deus, a glória de Deus, abençoa a nossa família, guarda a nossa família que está ali embaixo, guarda todos os pastores, Senhor, presença de Deus, o Senhor possa fazer diferença ali embaixo nas nossas casas, na igreja que nós frequentamos, Senhor, pela tua presença, pela tua glória. É isso aí. Glória a Deus. É desse jeito, meu amado. Fica com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e permitir que nós venhamos aqui pra cima, em nome de Jesus. Deixa aquele comentário, deixa aquele like, viu, pra nós, viu? Em nome de Jesus Cristo, se inscreve no nosso canal. Venha fazer parte da família Soares, do irmão Francisco. Venha fazer parte das orações do irmão Francisco. Que Cristo nos abençoe.